10 quilômetros. Todo mundo com a mão pra cima. Ó, o Claudinho já tá ali posicionado, ó, registrando, toda a equipe registrando. Cadê a galera? Cadê a animação do pessoal que vai correr? Mãozinha pra cima. Vamos fazer a foto aqui oficial. Todo mundo aí pra sair animado. Passar essa energia que você vê a sua carinha lá no jornal. Aquele sorrisão no rosto. Também, o bolo da marca, com deliciosos bolos, feito com muito amor e carinho, viu? Pode passar lá para você degustar. Também o filme de o mais encantador de Piracicaba. E lembrando que a loja física, além do térreo, o piso térreo tem também o piso superior. Mais de 30 mil itens com os grandes preços e as melhores marcas. Na Governador Pedro de Toledo, número 906, em Piracicaba. Woo!